Fala, Manolos e Manolas. Beleza? Desafio de bomba. Eu já tô aqui em frente. Mais ou menos nessa área aqui do mapa. Simbora. Não posso deixar essas bombas explodirem. Não posso deixar essas bombas explodirem. Bem assim na escola. Então é isso. Mais um desafio concluído. Muito obrigado por assistir e até a próxima.